Ninguém vê, ninguém vê. Tá, bexiga? Na primeira dica que eu der, vocês já vão acertar. A gente brinca aqui que ela parece um pintinho. Brincadeira. Beijinhos pra você, tá? Que ainda não posso falar. É nossa parceirinha. Andressinha. Dentro do campo, extremamente profissional. Uma ótima jogadora, não tenho nem o que falar. E eu desejo muito sucesso na carreira dela. E na vida pessoal também, na vida particular, enfim. É uma pessoa que aos poucos fora do campo eu também venho conhecendo e acredito que seja importante para minha vida, porque é uma jogadora jovem, é uma garotinha jovem que também tem muito a ensinar para outras pessoas. Então, beijo para você, ô pintinho nosso, e sucesso na sua vida sempre.